We break up and you slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out, but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go, but I hold on. I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low now. If you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the wind up post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. Cause parei aqui pra dar a mamada da Isabela. E aí eu vou colocar uns quadros que vocês lembram que eu coloquei na cozinha na época da Luísa, que é uns quadros bem lindos dela. Então, tem esse, ó, que eu tenho um apego, gente, muito, muito, assim, afetivo por esses quadros, porque foram pinturas, né, da Luísa. A Luísa tinha 2 aninhos, então eu quero meio que eternizar esses quadros, sabe, gente? Ó, é muito lindo. Eu tô com a Isabela aqui no colo, mas pra quem não lembra deles, ó, são quadros perfeitos de pinturas da Luísa. Tem esses 3 que eu tô pensando em colocar aqui, ó, nessa parede, no nosso quarto. Tem, eu não vou colocar no quarto delas porque vai ficar nada a ver, sabe, gente, aqui. Vai ficar meio que sem sentido. E aqui na sala eu acho que vai ficar muita informação, muito cheio, sabe, porque tem um painel nessa parede,
tem cortina nessa outra, então acho que vai ficar muita coisa assim. E... Amores, já estamos aqui entrando na rotina da noite. Tô aqui com a Helena, minha mãe. Tá tomando o quê? Mulher! Derramou no chão. Mulher, não pode não, mãinha. Minha zinha. Deixa eu limpar ali. Calma, gente, calma, que eu ensino a ela não derrubar as coisas, porque a bichinha tava com a boca cheia. Calma! Às vezes, quando eu gravo alguma coisa que as bichinhas fazem errado, você já fica, você tem que ensinar essas meninas. Maninha vai tomar um banho agora. Vou lavar esses cabelos, que está super suado. Quando eu começo a fazer as coisas, a primeira coisa que fica feia é os cabelos, né, minha gente? Porque fica
duro de poeira. Eu ia colocar as coisas nesse banheiro aqui, acabei não colocando porque demorou muito, já tava cansada. E tia já ia embora também, né? Djalma tá aqui ali na sala quase com as meninas, só que a Helena tá por aqui. E, gente, vocês gostaram do quadro aqui na parede? Eu amei, achei que deu uma vida aqui nesse corredorzinho, ó. Tá vendo? Ficou muito lindo e simbólico também, né? Djalma disse assim, gente, que ele tá num momento, assim, que ele quer ver coisas, assim, simbólicas, coisas que marquem na nossa casa. Por exemplo, quando a gente tiver, as meninas tiverem grande, lá em casa tinha uma parede assim, tinha um cantinho assim. Então, aqui no nosso quarto, eu quero dar uma ajeitada aqui na cabeceira dessa cama, porque tá tão branquelo. Não, Helena, não pode não, meu amor. Manhã não disse que não pode, Helena Maria. E o dental, não pode pegar mais, tá certo? E aí, agora, eu vou tomar meu banho, cuidar antes que Isabela acorde. Tomar o quê? Corta tábua. Tábua, né? Gente, acabei de sair do banho, correndo. Isabela acordou ali nos braços de Djalma. E está na maior gritaria, choradeira. Porque está na fase de entender que eu e ela somos um só, entendeu? Somos mãe e filha, mas não é duas pessoas, é uma só. Que ainda é a fase da esterogestação, né, gente? Que é quando o bebê ainda associa o útero, as coisas do útero. Só que como ela não tem mais o útero, ela associou agora tudo a mim, né? Principalmente conta da amamentação, todo esse apegozinho da amamentação. E aí ela tá ali, gente, no maior choro. Aí eu tenho que correr agora pra mim se ajeitar aqui, pra pegar ela. Pedimos tapioca. Aí tem ali, gente, um inhame no fogo, mas eu tô assim, tipo, não quero comer inhame. Aí pedi uma tapioca bem recheadinha, que é bem gostosa aqui, tá? E eu saí toda, ó, sim, a gente, eu saí assim, tipo, uma louca do banheiro, porque a minha filha tava se acabando ali, chega, tá ficando sem ar. Deixa eu cuidar. Nunca dormia. Helena, minha gente, nunca dormi, não. Tô ajeitando aqui o banho da Isabela. As meninas já estão indo dormir, né, Helena? Dormi não. Tá na hora. Mamãe, papai, Isabela, todo mundo vai dormir. Não dormi não. Ah, Maria. Pare com isso, menina. Pare com isso. Não pode não falar assim. Bora lavar esse rosto. Venha. Já tomou banho. Tirar esse bode, né? Tá todo molhado. Vai mandar papai tirar o bode e trocar a fralda. Vai. Vai. Vai mandar papai trocar o bode. Ei! Oi, Bela. Tomar banho? Vamos tomar banho? Tá na hora, né? Tem um vídeo, amores, aqui no canal mostrando um pouco da nossa rotina da noite, tá certo? Pra vocês que querem ver como é o processo desde o início, né? Gente, é um barrufo. Vamos. Gente, por aqui nem sempre é tudo certinho não, tá? Hoje, por exemplo, foi um dia que eu parei ali na sala, coloquei uma série qualquer na Netflix e comecei a assistir, sabe? Tudo bem. Helena tá aqui ainda, não foi dormir. Ó, a mamãe já vai passar o olhinho de lavanda aqui, ó, na golinha da roupa.
Gente, o óleo de lavanda tem sido maravilhoso aqui na nossa rotina. Maravilhoso. E vocês viram aí ela chorando, né? E talvez muita gente diga, meu Deus, acuda, acuda, Lara, a menina. Né? Quando alguém vê um bebê chorando, a primeira coisa que faz é tipo, acuda, faça alguma coisa. E, gente, ela tá bem, né? Foi só um chorinho de comunicação. Porque ela já tava querendo sair daqui, não queria ficar mais deitada. Então, não é um choro agoniante, né, gente? Porque ela tava sentindo alguma coisa. Claro que eu não vou deixar ela chorando aí à toa, não, né? Mas eu tô aqui com ela, eu tô ajeitando ela. Então, relaxa, gente, sabe? Quanto mais a gente ficar agoniado com o choro do bebê, mas vai ser ruim a longo prazo. Olha, eu tenho mania de passar pomada na boca. Essa pomada é branca. Então, uma coisa que eu sempre falo para as mães é: não tenham medo do choro do bebê. Bebê chora mesmo, gente. Bebê chora. Chora porque quer ficar em pé, quer que você fique em pé com ele, quer que você pegue no colo, quer que você coloque no peito. Bebê chora por tudo. Então, nós não devemos ter medo, né? Nós devemos ficar atentos, claro, aos choros do bebê. Mas medo de, por exemplo, o bebê faz, aí você já, meu Deus, chega, é alguma coisa. Não, gente. Tenta manter isso na mente, né? Que bebês choram. Nenê, velho, eu digo, eu choro tanto mesmo que vocês nem imaginam. Vocês nem imaginam. Eu lavei meus cabelos, tá, gente? Por isso que tá assim. Ele fica assim, ó, quando tá natural. Ó, se eu passar um reparador, ele fica mais assentadinho, mas qualquer ventinho, qualquer coisa, ele já fica armado, sabe? Por isso que eu gosto de passar algum reparador de pontas ou alguma chapinhazinha para deixar ele mais alinhadozinho. E agora eu vou ajeitar a Isabela, vou cuidar a gente aqui no sono, no nosso sono da noite. Amanhã começa mais um dia com a graça de Deus. E eu vou gravando aqui a rotina para vocês, tá? Vou finalizar esse vídeo agora para não ficar muito misturado com outros dias, outros vídeos, coisas de rotina, né? Porque às vezes eu não consigo finalizar um vídeo em um dia, gente, é muita coisa. Ai, bora cuidar. E é isso. Um beijo bem grande. Até o próximo vídeo. Tchau!